E já estamos aqui com a Marina Antunes. Olá Marina, está tudo bem contigo? Está tudo ótimo. Bem-vinda. Obrigada. Bem-vinda. Street Edition em primeiro lugar. Estamos aqui com Alecrim por trás, o que é fantástico, que é o meu encosto de cabeça. Não sei, ou seja, eu vou estar, para estar confortável, preciso estar encostado aqui ao Alecrim, que transmite-me um bom cheiro também. Compreendo. Vai estar calmo e tranquilo. Exatamente. Olha, a Marina é autora deste livro fantástico que se chama Descomplicar o Cancro. E tu és uma sobrevivente também de uma doença oncológica. Se calhar começávamos um bocadinho por aí, que foi, quando é que tu descobriste que tinhas a doença e qual é que foi a tua reação? O Alecrim está-me a picar um bocado também, não estou assim tão confortável afinal. Agora já estou. Sim, eu tive cancro aos 13 anos, um linfoma não Hodgkin, e naturalmente... Que é se... Explica-me só o que é que isso é. Sim, porque desculpa. Eu estou um bocado... Não, um linfoma é um cancro de sangue, que estava alojado no mediastino, estava a 1 milímetro do coração, foi assim uma coisa... Já tinha 11 centímetros, era algo que estava a crescer, era um cancro muito agressivo, e claro que receber um diagnóstico deste é sempre uma coisa super assustadora. E aos 13 anos? E eu não tinha muita noção do que significava ter cancro. Eu tinha uns 13 anos muito pequeninos, sabem? Era muito miúda e não tinha internet, não tinha telemóvel, aquelas coisas todas que hoje não é assim. E claro que receber um diagnóstico destes é avassalador, mas foi muito óbvio para nós, enquanto família, que o nosso humor seria o nosso aliado. E eu percebi muito cedo que para sobreviver não bastava fazer os tratamentos, e quando o cancro chega, tenta roubar tudo, sabes, e tirar toda a tua normalidade dos dias. Claro. E o humor ajuda-te, tem um poder extraordinário, porque ajuda-te a que tu nunca te vitimizes, porque quando tu fazes piadas sobre ti, quando tu consegues estar bem, quando tu consegues rir dentro de uma situação difícil, é quase como se tu tivesses um super poder e percebesses, epá, isto não me tira tudo, eu mantenho aqui a minha personalidade. Eu era uma miúda muito bem disposta e tinha a pretensão de continuar a ser feliz, e pensei, pá, isto não pode ser tudo na minha vida. E essa é a descomplicação que eu acho que trouxe sempre, e que se não fosse assim, eu acho que não teria sido tão fácil. Não acho, tenho a certeza, não teria sido tão fácil, nem para mim, nem para a minha família. Mas é que estavas a falar a parte da família, e eu pensei nisso, porque eu entendo que realmente o humor relativiza as coisas, é um dos grandes poderes dessa ferramenta, mas para mim, como é que a tua família reagiu? Porque eu consigo perceber, digamos, do teu lado, vais aceitando. Quando é connosco, às vezes é mais fácil encarar as coisas. Como é que foi para a tua família? Como é que eles conseguem lidar com... ter uma familiar, uma filha, sim, a lidar com esta doença? Olha, é muito difícil teres-me feito essa pergunta, porque em primeiro lugar a minha família foi uma ajuda fundamental de eles também serem assim. Naturalmente que eu não sei o que é que os meus pais passaram, é outra história, se os entrevistares a eles vão-te contar outra coisa, não é? Mas só, eu costumo dar este exemplo quando falo sobre como é que o humor pode estar na família e como é que isto se ensina sem se ensinar, ou seja, de uma forma muito natural. Antes de eu ser diagnosticada com cancro, um tempo antes, o meu pai ficou desempregado. E eu venho de uma família humilde, o meu pai é pedreiro, a minha mãe é empregada de balcão, nós somos 3 filhas, por isso o desemprego é sempre uma coisa muito complicada. E estávamos à mesa de jantar e a minha mãe disse-nos, filhas, olha, tenho esta coisa para vos dizer, o papá está desempregado, e nós ficámos muito sérias, a olhar umas para as outras super tensas, e a minha mãe diz isto: eu não estou a perceber porque é que vocês estão com essas caras tão tensas, tão preocupadas. Vocês não se andam sempre a queixar. Ah, quer ser magra? Quer... Estamos a fazer-vos um favor. Acabou-se a carne. E nós... Que mãe é que diz isto? Nós rimos, claro, que nem claro, parvas. Claro. Tipo, o Delta dito aquilo. E aquele momento tinha tudo para ser tenso. Foi divertido. E ela ensinou-me, pois, a premissa do cancro com o humor, que é: tu não podes decidir tudo aquilo que te acontece, mas podes decidir como reagir àquilo que te acontece. Eu acho que me habituei a estar numa família em que o mais difícil podia não ser o mais difícil. E depois, quando veio o diagnóstico, sempre já era um problema mais pequenito. E isto é algo que pode estar nas famílias, e é importante dizer que nós estamos a falar assim de cancro desta forma descontraída, que ser leve não significa ser leviano. Claro. Fazer humor e brincar com a situação é... Eu às vezes digo isto, eu desafio a encontrar uma pessoa diagnosticada com cancro que queira ter ao seu lado uma pessoa pessimista, negativa e chata. Não queremos. Queremos é gente bem disposta. O humor empodera, caraças. Tu estás a passar uma cena difícil e eu chego aqui ao pé de ti e consigo roubar-te um sorriso, garantidamente que te estou a fazer bem. Como não é óbvio, a positividade é sempre... Aliás, a positividade é um fator crucial para tu conseguires ultrapassar essa doença. Marina, e na escola como é que era? Tipo, tu sentias que eras tratada de maneira mais especial? Ou...
Eu era uma star na escola. Não, a escola foi muito importante para mim. Eu não fiz o oitavo ano. Eu passei do sétimo para o nono ano com 750 faltas, ou seja, naturalmente não fui às aulas. Os meus professores deixaram-me passar de ano para eu não perder. Deixaram-te passar deixaram-me mesmo assim? Com as notas, sim, para não perder. Isto foi um ato de super generoso para eu não perder os meus amigos e não ter que ir para outra turma, enfim. Mas tu fizeste, ou seja, fizeste testes ou nem sequer não. fizeste testes nenhum? Não, deram-te não. só. Deram-me, então, você tem uma doença, portanto, vai passar o ano. Eu era muito boa aluna e era aluna de quadro de excelência e tal, então tinha estas, quase que estes créditos. Estudei antes para aquele momento, mas mesmo que fosse, eu não ia às aulas, mas ia sempre que estava, fazia quimioterapia, ambulância, deixava-me à porta da escola e eu ia ao intervalo, tirava o melhor deste mundo, mas ia visitar os meus amigos. Eu tentava ir à escola nem que fosse 5 minutos. Tu ias de ambulância para a escola? Ia. Fazíamos os tratamentos em ambulância. Era aquelas ambulâncias de transporte. Ao invés de me deixar em casa, deixava-me na escola e eu estava com os meus amigos, esperavam e depois eu voltava para casa. E essa normalidade foi muito importante para mim. E naqueles dias que eu também tinha, em que estava mais envergonhada, porque não tinha cabelo, estava muito inchada, não tinha pestanas, não tinha... e não queria ir à escola, a minha mãe era extraordinária. Pensava, filha, tu não tens febre, estás bem, vergonha não é motivo para faltar, vai à claro escola. Que não. E não te vou dizer que foi sempre fácil, havia momentos em que a tal confiança que estávamos a falar aqui em off, né, que tens de ter uma grande confiança e perceber. Coragem do look, né, e pensar, sou quem sou, mas as pessoas olham, as pessoas comentam. Tu, ou seja, estás numa fase na adolescência que não é provavelmente a fase onde nós queremos mais chamar a atenção e a priori não estamos mais confiantes. E tens de lidar com essa exposição. E eu até gostava que comentasse isso, porque que tens a tua experiência pessoal. Eu sou de uma aldeia, como digo muitas vezes, e infelizmente, isto é, infelizmente é uma realidade grande de colmeias, um abraço às colmeias, é que às vezes nas aldeias, certas pessoas, eu conheço pessoas que têm, há uma às vezes um bocadinho, vergonha de ser doente oncológico. Essa exposição, essa... Há pessoas na aldeia que eu sei que têm essa... Eu sei que fiz aqui um salto um bocado não, dramático. Não, fizeste um salto mas é... Acontece isso, eu conheço familiares que tiveram esse problema. Sabes que eu falo muito disto nas minhas palestras e gosto muito de falar sobre este tema. O mais difícil de ter cancro para mim foi lidar com as pessoas. Eu venho de uma aldeia, eu fui a primeira a ter cancro na minha aldeia e as pessoas foi absolutamente... É um título, peço desculpa, eu peço também a rir, mas é um título de facto. É, não, ri por favor, o que é cancro do amor? Não, não, não sabes que ninguém sabe o meu nome. Lá desde o início. Para Marine, e eu sou miúda do cancro para sempre. Eu também tenho o meu prémio, eu ganhei um prémio também. E fui avassalador, porque primeiro nas aldeias ninguém diz cancro, dizem câncer. Às vezes eu ouço mal, na minha terra diz muito mal ruim. O mal ruim. Quantas vezes perguntaram-me se eu tinha o bicho dentro de mim? Perguntaram-me como é que era, é uma falo muito, e o livro fala sobre isto, e tipo, as pessoas não têm coragem de dizer a palavra cancro, então gostam de substituir por outra. Então como é que está a tua situação? Tu nunca sabes o que é que estamos a falar, financeira, dá pelas horas da morte, o cancro, vai bem, obrigado. E então era um estigma tão grande, nós tivemos a péssima ideia de cortar o cabelo, quando o cabelo começou a cair, eu tinha o cabelo enorme, o cabelo começou a cair, é sempre um filme muito complicado e tivemos a péssima ideia de cortar o cabelo ao cabeleireiro da aldeia na altura, na hora de ponta, que é quando as vezes estavam a fazer os permanentes, parece que escolhemos, sabem assim, quando o pior dia eu fui cortar o cabelo. O centro de recolha de informação é uma coisa regular que acontece muito às pessoas, que é tipo naquele dia em que não podem estar lá essas pessoas. Eu sou essa pessoa, eu tenho muito timing. E fomos cortar o cabelo e então foi uma péssima ideia. A cabeleireira nunca tinha cortado o cabelo a alguém na minha situação. Estou a brincar com cancro. E a primeira coisa que ouvi foi isto. Foi uma velhota a dizer para a outra, esta é a miúda que tem o cancro, não é? Isso, ai, violência. E foi completamente... E eu gosto de contar esta história porque isto foi mesmo assim. Estava a cortar o cabelo. É um momento muito difícil. Porque mais do que perder o cabelo é tu veres pela primeira vez que estás doente. Estás-te a ver ao espelho. Estás-te a ver ao espelho. E eu, finalmente, no fim do cabelo, estava todo rapado, olho para a frente do espelho com toda a coragem que tinha e apercebo-me de uma coisa chocante, que é que tenho uma orelha muito maior que a outra. Verdade.
e fiz uma cena. Essa foi a tua primeira a cena. Fiz uma cena, disse: não acredito, me vais chorar. Até tenho que ir aqui, parece o raio do Dume, o que é que mais me pode acontecer? A tua preocupação em vez de ser o cabelo foi as orelhas. Foi a orelha. Marinho, e quanto tempo é que demorou depois até superares realmente este problema? Olha, então, este problema. Lá está, porque há bocadinho estavas a dizer esta situação. Estava e agora estou. Sim. E agora também resolvi pôr um bocadinho de. Demorou um ano, foi muito rápido. Um ano parece que não é muito. Para mim, eu senti que foi um processo rápido. Com 14 anos entrei em remissão. Foi o dia mais feliz da minha vida. Fui para fazer um PET, um exame de rotina. E é uma história extraordinária, porque fui fazer o PET no dia do aniversário da minha irmã, que fazia 18 anos. Um timing, é sempre, nós escolhemos os dias, é uma família de timings. E a médica chegou ao pé de nós e disse que tinha uma má notícia para nos dar e tinham encontrado uma metástase na bexiga, que assim é a melhor coisa que se pode dizer a alguém com 14 anos. E eu, na altura, aquilo bateu-me, saí do hospital a correr. Sabem que eu ainda tinha aqueles sacos que se põe nos sapatos. Certo. Eu corri, saí do hospital com aquilo, não sei o quê, e vim para casa a pensar: isto não é. Alguém se enganou, meu. Tipo, eu tenho a certeza que isto está errado. E eu e a minha mãe fizemos uma coisa extraordinária, que foi combinámos chegar a casa e dizer à minha família que ainda não tínhamos recebido o resultado, imagina, engolir isto. Ah, tu só foste com a tua mãe? Fui com a minha mãe, porque era o aniversário da minha irmã. Estávamos a cantar os parabéns, eu e a minha mãe com esta entalada, né? E tal. De repente toco ao telefone de casa. Eu comecei logo a chorar, porque tinha a certeza daquilo que ia acontecer. Eu fui a correr para o telefone, era a médica. Enganaram-se. E não era uma metástase, era urina, que tínhamos esquecido de ir à casa de banho. Isto não é cancro com humor para amor. E estava limpa, estava curada. E eu nem a deixei falar. Esta senhora deve pensar que eu sou mal educada, porque fui-me embora a correr, nem me despedi, desliguei o telefone, nem disse nada. E foi assim uma história. Nós, parece que. Sabem quando as famílias ganham o Toto Loto aqueles vídeos? Nós vivemos isto. Fizemos direta, ninguém dormiu. Batemos às portas das casas, começámos a correr, a jogar, a saltar, a jogar à apanhada. Adultos, os pais, os filhos. Avisaram a senhora do cabeleireiro que afinal já não era. Tocámos os cintos, não tens. E foi assim, eu pensei: oh, caraças, tenho 14 anos e já vivi o momento mais feliz da minha vida. Foi mesmo assim um estrondo de emoção. Essa é a grande frase. Agora fiquei só a digerir esta. É um pensamento muito interessante isso. Olha, eu estou aqui a perder tudo. Entretanto, vamos ver uma entrevista. Fiquei uma pequena pausa para ver a entrevista da nossa belíssima Luana, que também já proporcionou, às vezes, algum dos melhores momentos da minha vida. Um beijinho para a Lu. Também, a Luana. É verdade. Parabéns pelo cabelo da Luana. E continuamos aqui à conversa com a Marin. Marin, estavas a falar há pouco do dimerso da tua vida, estavas a falar também do que foi, falámos um bocadinho da rotina, e agora ia ficar um bocado isso. Agora vou jogar aqui uma carta que eu, por acaso, eu achei muito curioso quando vi aqui à entrevista, porque eu fui voluntário na Liga Portuguesa contra o Cancro, fui lá uns tempos, e a mim o que eu achei interessante foi, o que eu acho que deve custar às pessoas é a rotina. Porque eu entendo, ou seja, é claro que estavas numa idade em que se calhar a tua ideia de rotina é diferente, mas como é que te adaptaste? E como é que, quando tu vais às palestras motivacionais e falas do teu projeto de Cancro com Humor, como é que tu consegues motivar as pessoas para a rotina que elas têm de ter? Porque não é uma coisa. Lá está, não é uma operação difícil, não é um ir lá e está, é um risco. Não, é uma luta muito. Uma jornada grande. É verdade. É uma excelente pergunta, porque de facto o mais difícil para mim foi perder a minha rotina, porque eu vivi numa aldeia muito pequenina, de repente sou internada em Coimbra, não na ala pediátrica, eu estive logo na ala adulta, porque não havia vaga na pediatria, imagina, mas eu tinha mesmo os 13 anos pequeninos, eu brincava às bonecas, era uma miúda mesmo, era criança. E perder isso, deixar de ir à escola, deixar de estar com a minha família, com os meus amigos, deixar de ter a rotina, foi mesmo o mais difícil. E eu era muito tímida, e se calhar as pessoas não acreditam nisso, não é? E não falava para ninguém, e tive dificuldade em encontrar ali o meu lugar. E lembro-me de ter este pensamento, estar à janela e estar a pensar assim: caraças, o mundo está a acontecer e eu estou a perder tudo. Claro. E não fazia ideia, eu sempre gostei de ler, mas eu li muito no internamento. E comecei e escrevi o meu diário por meio cancro com humor. E eu, que tinha muita graça, eu tentava fazer piadas, não sei o quê, eu não fazia ideia que eu estava a construir algo extraordinário naquele momento, não é? Que eu estava a criar isto, não fazia ideia que tudo estava a acontecer dentro de mim. E quando eu faço as minhas palestras motivacionais, isto pode parecer um conselho que não serve para toda a gente, mas eu digo sempre isto: aproveitem esta fase, que é. E por isso é que a aceitação é tão importante. Já que eu estou a viver isto, já que eu tenho cancro, o que é que eu posso tirar daqui? Em primeiro, é preciso esclarecer que o cancro não torna ninguém boa pessoa. Não é porque tens cancro que és santo. Não é, a doença não te define.
não sou nem gosto de ai, heroína, guerreira, não é nada disso. Eu, aquilo que eu faço com a minha experiência é que me define, porque eu podia ter tido cancro e ter-me tornado mais arrogante, mais zangada, mais chateada, percebes? O diagnóstico não define nada. Mas as pessoas devem aproveitar esta fase. Eu aproveitei para ler, aproveitei para estar mais com a minha família, aproveitei para aprender coisas que na altura nem sabia que estava a aprender, ainda nem sei, ando aqui. São 10 anos de cancro com humor e 20 anos de remissão e estou sempre a aprender coisas novas. Mas a rotina é-te tirada, por isso é que é tão importante. Sempre que tu podes ser um bocadinho de normalidade, por isso é que as visitas são tão importantes. Os amigos, vocês têm alguém com cancro que esteja internada, um amigo que esteja internado, vão visitar, e eu falo sobre isso no livro, que é não façam aquela coisa horrorosa de visitar e ficar ainda em pé, sabem, com o carro em quatro piscas. Certo, tipo... mas muitas vezes também depende da outra pessoa, não é? Depende se a outra pessoa está aberta a receber essas pessoas ou não. E como é que se força essa chave, não é? É preciso ter tato, e naturalmente que as pessoas estão em fases diferentes. Imagina, eu estou doente, tu vens ter comigo e eu digo-te, eu estou a falar de bananas e tu falas de bananas comigo, porque naturalmente não me está a apetecer falar sobre a minha doença. Se me apetecer ter aqui um ataque de choro durante 15 minutos, ficas ao meu lado e ouves. O que não pode acontecer é tu, que não tens nada saudável, eu brinco muito com os saudáveis, que são a pior espécie que anda aí de gente. Eu não gosto de gente saudável, não é? Vocês já perceberam. Tenho inveja dessa gente. E é tu comandares, é tu dizeres, olha, desculpa lá, não te fui visitar porque eu odeio hospitais, não é a minha cena, não tenho tempo, ainda não te liguei porque não tenho tempo. Isto é avassalador para quem está a passar por isto. Tu, se é verdadeiramente teu amigo, garanto-te que essa pessoa quer que continuar a ser ela. Então, rir das mesmas coisas. Era muito importante. As minhas irmãs iam ao hospital. Minha irmã deitava-se na cama comigo, queria comer o meu almoço. Tudo tomate, se calhar. Sim, sim, sim. Mas pertenciam ali. Estavam ali. Não fiques em pé, como a segurar a mala e a pensar... É tudo normal, sim. Olha, não posso ficar muito tempo que eu nem estancionei. Relativizar, normalizar... Toda a situação. Olha, tu lançaste este belíssimo livro, também com a ajuda de três oncologistas, mais uma senhora, a presidente da Associação Portuguesa de Cuidados Paliativos. Sim. E são pessoas que vivem muito o dia-a-dia e que sabem presencialmente dessas histórias. Foi difícil... tu explicares a essas pessoas o que é que tu querias fazer com esse... Com estes oito magníficos, não. Foram três oncologistas, uma enfermeira oncologista, uma nutricionista, enfim. Eu faço este projeto que é com humor há 10 anos. É absolutamente difícil fazer humor com um tema tão difícil. Oh, desculpa lá, o difícil. Porque existe um tabu muito grande, então eu pensei, desta vez vou juntar-me aliados, vou convidar profissionais de saúde que utilizam humor, que são empatia, a descomplicarem comigo. Todos eles são excepcionais e profissionais excepcionais, que vocês nem imaginam, e todos eles têm esta característica do humor e da empatia, e com todos eles eu me cruzei a dado momento na minha vida e tive logo aquela química e tu pensas, foi que eu gostava de ter um médico deste, um médico que tem piada, que é brincalhão, que é humano, que o que é que eles fazem? Eles põem o doente no centro. É isso que acontece. Não estão aqui a comunicar, não há aqui esta relação de eu estou aqui a dar o seu diagnóstico e você faz aquilo que eu lhe digo. Há aqui uma relação, que isso já não pode acontecer. O doente faz parte do processo. Antigamente era mais assim, agora tu tens a tua opinião, tu tens as tuas dúvidas e tu podes não querer aquele médico porque não te encaixas com ele, escolher outro, tu tens os teus direitos. Estamos a lidar com isso. E estes oito profissionais foram excepcionais. E eu quis ter aqui a Catarina Passos, que é presidente da Associação dos Cuidados Paliativos. Porque os cuidados paliativos são... As pessoas falam em cuidados paliativos e as pessoas estremecem. É quase... Pronto, pensam que é morte para ir, certa. Que é morte certa. E não é verdade. Isso é um tabu, é um mito. E ela traz um caso positivo. Eu pedi-lhe uma história, uma imagem, uma história positiva de uma pessoa que esteve nos cuidados paliativos e que saiu dos cuidados paliativos. Os cuidados paliativos... Não, as pessoas não vão para os cuidados paliativos para morrer. Os cuidados paliativos... são fundamentais para as famílias. Muitas vezes as pessoas não têm como cuidar. Aquele doente precisa de vários cuidados. Não é só como eu ia lá fazer a quimioterapia e ia para a minha casa. Às vezes não é possível isto. E o testemunho dela é absolutamente fundamental. Porque nós nunca sabemos quando é que passamos por uma situação destas. Marino, vamos só fazer aqui uma pausa na nossa conversa, porque o meu querido amigo Ricardo Maria, que está aqui ao meu lado, também esteve à conversa com uma pessoa, não é incrível? É uma pessoa multifuncional. Vamos lá ver a conversa do nosso querido amigo Ricardo Maria. Um beijo para mim. Ricardo, muito obrigado pela tua belíssima conversa. Estás lindíssimo, estavas mais bonito ali do que agora.
pá, estava num dia especial, cuidei de mim nesse dia, foi o necessário. Olha, Marin, este livro está inserido no projeto Cancro com o Humor, e este é um exemplo disso. Tu também dás palestras motivacionais e ações criativas. Em palestras tu sentes que é mais difícil ou mais fácil passar a mensagem do que nos livros? Porque fisicamente, eu provavelmente acho que é mais fácil, não sei, dá-me a tua opinião sobre isto. Olha, nunca tinha refletido sobre isso. Eu adoro, não sei o que é que eu gosto mais, é de escrever sem fazer palestras. Eu adoro fazer palestras, porque as minhas palestras, há aqui um humor de identificação, eu não faço só para doentes, faço para profissionais de saúde, cuidadores, etc. Mas, por exemplo, quando eu faço para doentes é um bombom, porque eu estou a contar uma história, claro, e as pessoas estão a se identificar exatamente no momento, e as gargalhadas são combustível, assim, uma coisa extraordinária. E adoro, né? E vindo do mundo do stand-up comedy, nós gostamos de fazer. São alimentados pelo riso das Sim. pessoas. E sabe muito bem, porque muito mais do que fazer rir, sabe muito bem, e também a palestra tem, enfim, várias ondas, como dizia o Tiago, são um bocado bipolares, porque tu vais a todas as emoções. Mas sabe muito bem ver alguém a sentir-se compreendido e tipo, oh, é a minha médica também assim, oh, eu também tenho, ai, minha tia é igual, é minha tia assim. Isso dá-me um conforto muito grande, da pessoa sai dali e parece que isto não é assim tão. Não é tudo mau, não é? Claro. Agora, escrever é também a minha grande... É libertador. É libertador, né? E posso aprofundar os temas. A palestra dura uma hora e o livro não demorou uma hora a ser escrito. E este livro, pá, está muito especial, está muito completo. Está a vender todo lado. Olha, todas as livrarias. Tu também dás palestras internacionais. Sofre-se mais cá... Cá, no estrangeiro. É muito melhor ir lá para fora. Sofrer em francês lá fora. Sofre-se menos lá. Porque se eu sofrer viajar, a seguir vou ver as vistas. Não, eu amei, eu fiz as palestras no Brasil e foi assim a experiência. Eu ainda não tinha aberto a boca. Aquele povo, pão, é assim uma coisa. Tivemos que repetir porque ficaram muitas pessoas lá fora. Foi assim um acolhimento assim, absurdo. E porque o brasileiro é um povo... muito feliz, aliás, graças a Deus que a minha médica era brasileira, porque ela estava-me a dizer a pior coisa do mundo, mas parecia que não era assim tão mal. Marina, você tem câncer! E a gente acabava às vezes. Bossa nova quase. Bossa nova. E em Cabo Verde foi absolutamente extraordinário, foi das melhores experiências da minha vida. Tive 3 semanas a fazer várias palestras, às vezes 2 a 3 por dia, foi mesmo uma ação solidária e completa. E foi outra coisa, porque aqui estamos a sensibilizar e a desmistificar de uma forma mais simples, mas fui tão bem recebida. Ir às escolas em Cabo Verde, pá. Foi uma experiência. O sorriso é a imagem de marca. Então, tu estás a falar com alguém que já está com um sorrisão, predisposto a ouvir e estar bem. Amo fazer no meu país, faço muitas palestras. Eu trabalho com uma marca que se chama o Riach, que faz um trabalho. Desculpem estar a dizer o nome da marca, mas eu acho que as marcas que fazem isto têm que ser faladas. Tem um projeto que se chama Stronger You. Eles levam-me gratuitamente para estes espaços, aos hospitais, às associações, etc. E ofereço esta palestra aos doentes, aos médicos, aos cuidadores. Vou estar agora no Chapéu Limão, o que é extraordinário. Tipo, levam-me aos sítios e eu faço para quem precisa. E pronto. Mas é difícil fazer em Portugal, porque quando eu começo a falar, há muita gente ainda assim. Ela vai gozar com o cancro. Depois começam a perceber que não é isso. E que estou a falar da minha história, que é sempre a minha defesa, que é amigos. Sim, sim. Uma história é uma história. E por favor, não me batam, que eu não tenho a paz de espírito do outro senhor que não. Não, que clamou... não, isso não ia acontecer. Não, mas o teu outro projeto que tens com o Tiago, se podes sonhar, podes concretizar. Claro. Fala um pouco desse projeto. Há quanto tempo vocês têm feito? Já motivaram vários jovens, que já alcançaram cerca de 18 mil jovens, Sim. é um número grande. Quando é que isso surgiu e de que maneira é que tu trabalhas estas duas realidades? Olha, eu adoro comunicar e comecei, faço as palestras para adultos e depois percebi que me faltava este público-alvo, o juvenil. Então lançámos este projeto, Se Posso Sonhar, Posso Concretizar. O Tiago já trabalhou com os jovens durante muito tempo. Tínhamos aqui a experiência do Tiago e a minha experiência das palestras. Criámos esta palestra motivacional, humor simples, onde partilhamos 2 histórias diferentes. Ele fala também, ele não fala de cancro naturalmente, é hipocondríaco, mas fala da sua história, do cromo e dos morangos com açúcar, etc. Dos perigos da fama e dessas coisas todas que é importante. E eu falo sobre isto de encontrares o teu superpoder independentemente daquilo que te acontece. E criámos este projeto, estávamos a viajar pela Ásia, voltámos e pensámos, é agora, vamos fazer uma cena nossa. E em 3 meses estivemos com mais de 18 mil jovens, foi uma loucura. Foi muito bom, entretanto veio a pandemia, as palestras foram canceladas, nós readaptámos-nos, lançámos o livro, Teorias de uma Nota de Nadinha, o meu livro juvenil, que foi o meu terceiro,
criámos uma série, quem é boss sabe escolher, que é uma série digital muito divertida, onde falamos de temas da vida, mas de forma descomplicada e simples, e é uma coisa que nós adoramos fazer. Olha, Marino, muito obrigado. Muito obrigado. Isto foi muito inspirador. Já sabem que podem comprar este livro fantástico, Descomplicar o Cancro, não só para pessoas que têm, para pessoas que têm amigos, com pais, familiares, porque é um livro inspirador e acho que vale a pena também, mesmo para relativizar todas as situações da vida, porque isto podemos aplicar a qualquer situação. Eu acho que sim. Não só para o cancro, mas para outro tipo de doenças. Marino, muito obrigado. Obrigada. Este livro está disponível em todo lado, na FNAC, na Bertrand, no UQ, em todo lado. E também dá para encomendar pela internet. Dá para encomendar, está em loja, em tudo, e é isso. Top 10, é o que queremos. Muito obrigado, então. Um beijinho para vocês todos. Foi uma entrevista incrível. Adorei, rodeada de boas pessoas e alecrim. Obrigado por tudo, Marino. Obrigada.